recrutas! Numa guerra de bexigas d'água, quem se refresca mais é que sai vencedor! Para obter sucesso, é preciso focar na estratégia! Estratégia! Em grego, estratégia! Em latim, estratégie! Em francês, estratégie! Os senhores estão anotando! Em inglês, strategy! Em alemão, estratégia! Em italiano, estratégia! Em espanhol, estratégia! E por aí vai! Preste muita atenção, é escolha sua! Ou nunca se molharão! Banque o guarda-costas! Apele pro emocional! Use o teletransporte! Desafie o time oficial de Itu! Primeira guerra de bexiga d'água, Yogo Berry!